entrada do Edivan, cartão amarelo mais do que merecido, né? Olha a bola para a área, o desvio para o gol! Voltou! Rafael Pereira salva a Gleibson, a bola vai no travessão! Pio fica com a sobra! De novo. Aí, ó, ele faz uma defesa muito boa, a bola volta para o Rafael Pereira. E ele dá um tapinha salvador, foi bem demais o Gleibson. Duas defesas importantíssimas, ó. A primeira de novo com o Leandro Silva, lateral ali dentro da área, hein? Ele que marcou o primeiro gol do Ceará no jogo. O ataque é bom! Atenção, arrancada, arrancada, chance, Raul! Salva, Gleibson! Depois do escanteio, vamos ver a cobrança do Leonan aos 30 minutos. Levantou de pé esquerdo, cabeçada do João Henrique. O Gleibson teve que mandar para escanteio. Rafinha preparou, bateu pro gol, espalmou o Gleibson. O Gleibson correspondeu fazendo uma grande defesa e espalmando pela linha de fundo. Está terminando o setor de fisioterapia, muita coisa está mudando. João Henrique, defesa do Gleibson e quase... Certo. É escanteio mesmo, né? Cruzamento para a área, saiu para ficar com ela o Gleibson. E no lance do escanteio, nenhuma dúvida, era escanteio nenhuma mesmo, dúvida. Né, Felipe? Agora, a situação do Arthur agora é inusitada. Porque, em tese, ele é o titular da equipe B. Floresta. Arriscou pro gol, Gleibson! Faz uma excelente defesa. A bola vai pra fora, escanteio pro Floresta. E eu já vi lá no fundo. Recebeu, trouxe pra dentro, ainda o Romário. Olha a chance! Mais uma vez, Gleibson! Pega essa bola do time do Ferroviário. 3 contra 2. Jogou pro meio. Rodrigo bateu pro gol. Pegou. Gleibson sobrou. Olha a bomba. Gleibson de novo. Valdeci. Acabou indo pra fora. Veja de novo. Primeiro Rodrigo Rodrigues finaliza. Gleibson pega. Depois fuzilou ali batendo o jogador Jean. E na sobra. A oportunidade do Valdeci. Tocou com a ponta dos dedos o Gleibson. Pio. Cruzamento na segunda trave. Gleibson saiu para ficar com ela. Pio bate na boa. Anderson Ochoa. Disparou. Defesa do Gleibson. Vai evitar o escanteio lá o Kanga. A bola ficou em cima da linha aqui. Aliás, um monte de gol bonito nesse estadual até agora, hein? Olha, ó, Alípio pegou de primeira. Quase mais um belo gol no campeonato. ...49, quase 50, último lance do jogo, cruzamento na boca do gol, Gleibson! E agora vai passar... 36, quase 37, lá vem o horizonte, que o Daniel falou, pode chegar ao gol, Gleibson! O Ceará cresce, o Ceará aperta o ritmo. Cruzamento do Romário, bola pra área. Sai do gol, Gleibson, pra ficar com ela. 30. Caprichou no cruzamento, mandou o chute. A bola foi desviada pelo Gleibson. Sobra. We'll be right back.
do cruzamento e Cleison foi lá em cima para fazer a defesa. Lançamento de Durval para Mike, mais uma chance para o Sport na entrada da grande área. Clareou, fez o toque para o Joelinton. Gleison saltou, deu um tapa na bola, o goleiro do Serra Talhada mandou o escanteio. O chute colocado do Joelinton, reveja. Defesaça, né? Pontinha dos dedos, agora a bola do Durval é qualquer coisa, que essa batida em diagonal do Durval é... Cobrança de falta para a equipe tricolor, vai no levantamento o João Paulo, bola forte, quase que surpreende o Gleibson. Pelo alto, Gleibson deu um tapa e colocou para escanteio. Olha o João Paulo, com curva, com efeito, lá em cima o Gleibson deu um tapa na bola e colocou para escanteio. Chegada perigosa do Santa na bola parada. Bruninho vai descendo. Ainda ele, puxou, tentou, a bola no meio. Betinho dividiu com Gleibson. Olha aí, ó, a jogada do Bruninho. Gleibson jogou em cima do Betinho. Parecia um lance bobo que não ia dar em nada. Que bom passe. João Paulo puxou para a perna esquerda, batida para o gol, para a defesa do Gleibson. O campeão no Facebook, Twitter, Instagram e na sua loja de aplicativos. É o melhor do esporte na palma da sua... Levantamento ali do João Paulo. Saiu Gleibson para afastar. Anderson Aquino. Boa chegada agora do Thiago Costa. Chute, a defesa do Gleibson. Pegou forte no chute cruzado. Grita o nome do Thiago Costa. Olha a jogada. Chegada forte em velocidade. Chute cruzado. E a defesa do Gleibson. João Paulo na cobrança do escanteio. Bola curta. Pintou o levantamento na área nas mãos do Gleibson. Betinho e o Thiaguinho para finalização. João Paulo levanta. Vai lá em cima o Gleibson e segura. João Paulo arruma para o Bruninho. Outra vez Nininho. Por baixo o passe, Gleibson. Tava um pouquinho à frente o Nininho, não, Marquinhos? Estava impedido o Nininho. E a sequência do lance, Betinho tentou o carrinho, a bola já tinha saído dali, ó. O Gleibson tocou a bola, depois foi atingido pelo Betinho. Vem lá na cobrança de escanteio o time do Santa Cruz. João Paulo levanta na área. A cabeçada e a defesa do Gleibson. Escanteio para o Santa. Vai mandar lá na frente. Aí o chutão para o campo de ataque, ajeitou com o peito Júnior Juazeiro. Moisés, acostumado a treinar, a jogar aí. Guilherme Biteco, escanteio fechadinho. Gleibson afastou. Globo, a gente se liga em você. Dani Moraes. Renatinho. Acertou o alvo, Michael. Isso, aí a equipe ganha um pouco mais de velocidade. 21 minutos. Olha lá o chute do Renatinho. Não, né? A única exceção. Olha, a cobrança da falta, Anderson Aquino na trave. A bola volta, o toque de cabeça é de Carioca. Vai pro chão desta tarde em Serra Talhada. Wilson é quem vai dizer pra gente. Olha só, o Gleibson desviou-se o suficiente pra bola bater na trave, né? Aquela quica ganha velocidade. Uma Williams bola. Luz, Williams. É o Santa no ataque, tentando diminuir. Fazer pelo menos um gol em Serra Talhada. Gleibson subiu para fazer a defesa. Estádio Nildo Pereira. Aí o cruzamento. Bola por cima, chance. Everton Senna. Gleibson. Gleibson de novo. Faz grande defesa ali o goleiro do Serra Talhada. O sorriso do Cita. Parabenizando o Gleibson, né? Ajustou ali, orientou a posição da barreira. Autorizada a cobrança, partiu Bruno Alves. Gleibson! Na passagem ali, um desvio do goleiro do Serra Talhada, mandando para fora, escanteio, mais uma vez o lance. Outra imagem para você, da Sabrina Rocha. O time do Serra Talhada tenta chegar. Josimar e Gleibson. Precisou deixar a área para evitar uma chegada de Josimar. Tirou o Flávio de cabeça. Alves. Foi muito forte a bola do Bruno Alves. Gleibson. Josimar, Gleibson. Mais uma vez, Josimar só era dar a tapa pro Renato mais uma vez. Amanhã, depois do Big Brother Brasil.
Gaston, cruzamento, ia fazendo um golaço. Gleivson dá um tapinha na bola, joga para fora, escanteio. Ele olha para fazer o cruzamento, aí a bola ganha a direção do gol. E Gleivson teve uma velocidade de reação incrível, com a mão esquerda, a mão trocada. A bola caiu na frente para o Jefferson Renan, saiu bem da marcação, saiu o goleiro. Gleivson! Renan teve tudo, fez uma bonita jogada, tirou a marcação, ficou frente a frente, olha só. Um toque na frente bonito para deixar o Luciano Totó para trás. E aí ele acanhoto, bateu de pé direito. Mas fez tudo certo ainda, só faltou, olhou, bateu de chapa, agora tem os méritos do Gleivson, fez uma grande defesa, né? É o tipo de jogada que todo mundo...